agora a gente só vai. Nossa, eu tô errando que nem um cavalo, velho. Ah, rapaz do céu. Olha! Que coisa, rapaz! Que coisa! Tá ficando bom, hein? Tá ficando bom, tá ficando legal. Tá ficando legal. Aê, garoto velho! Diferentemente do H. Uai, por quê? Não teve uma experiência muito boa com Uncharted? Vai, joga aqui, filho, pra mim, vai. Garoto velho! Queimei. Vai, vai, vai. Aê. Tá me tornando um bom ajudante aí, hein? Aê, garoto velho! Limpamos! Uncharted não joguei ainda. Ih, já é o chefe, hein? Vamos lá. Chefe Pio. Cadê vocês? Nesse castelo feito de pedra. Vou amassá-lo com a costela. Eita, nós! Vou te encher de medo até o fim. Vou te esmagar com a testa. Ué, com a costela ou com a testa? Isso é tudo braveza? O que é isso? Gente do céu. Opa, sai pra lá o desavisado, sai pra lá desavisado. Sai pra lá desavisado. Sai pra lá. Ui! Sai pra lá. Que história é essa? Hã? Que foi? Que foi? Que foi? Que foi? Que há? Hã? Pensa que ia ser fácil assim, é? Hã? Você tá? Eita! Ué,
Desistiu? Desistiu, meu rei? É hora do boss. Já chega apavorando já, hein? Prepare-se para uma viagem de ida para o inverno. Eita. Sair daqui porque ele é cheio dessa pirraça, hein? Ah, eu gosto quando ele faz isso. Eu jogo a bomba, ele pula. Mas eu adoro. Ui. Ou quando eu jogo a bomba, ele começa a rodar também. Mas eu adoro, hein? Isso!
Também adoro quando ele faz isso, ele pega aquele ganchinho ali. Eu prefiro até que ele chame os capanga dele, pelo menos ele não desce aqui na arena que me infernizar. Gira aí, malucão, velho. Vai descer, né? Matou os capangas, ele desce. Tu dificulta o meu trampo, cara. Não! Sai daqui, louco, velho. Ah! Nossa, cara, sorte que ele desistiu no meio do caminho. Ah, agora não foi. Ah, como eu gosto disso, viu? Joga bomba, ele pula. Mas eu adoro que ele faz isso. Toma. Ui. Ah. Ah, rapaz do céu. Dá pra escapar dele, louco, velho. Será? Não sabia disso, hein. Descobri agora isso aqui. Sai daí, louco, velho. Vem pra cá, vem, vem, vem. Aí. Gira, gira. Aí. Ah! Ah, eu também tô lerdeando aqui, viu? Gira. É pra você girar pra cá, não pra lá. Ah, agora ele vai descer. Desceu. Gira. Não, gira pra cá, não pra lá. Aí. Eita, nós! Lá sobrou um capanguinha lá. Eita!